maravilhosas e maravilhosos, bom dia! Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui para o nosso lindo e belo canal. Hoje estou muito feliz, muito alegre em gravar aqui mais um dia para vocês. Acabei de tomar um banho de chuveiro, ou coisa maravilhosa é tomar banho de chuveiro. Ai, gente, chega, é bom que a gente comece o dia, né? Se tiver um pouquinho de preguiça, o banho já tira logo, olha, já limpa o nosso corpo, já é, ó, ótimo para começar o dia. Vamos aqui, ó, para mais um dia aqui no canal. Se você não é inscrito, convido você a se inscrever no canal e deixar aquele super like. E é isso, bora, bora. Já estou aqui, ó, com meu cafezinho com leite, um pãozinho que também chamam pão de leite, mas aqui chamamos de pão massa fina. Irei tomar agora meu café aqui rapidinho, e o que eu irei fazer depois? Irei fazer um almoço delicioso e maravilhoso para vocês. Daqui a pouco eu falo para vocês qual é a receita, viu? Tomar um cafezinho aqui maravilhoso. O almocinho de hoje vai ser um fígadozinho, já tá temperado com sal, corante e um pouquinho de pimenta do reino. Olha a delícia. Olha, agora eu vou temperar aqui direito o nosso almoço. Terei logo descascar aqui as batatas e vou cortar em rodelas para poder cozinhar, pra gente poder fazer nosso purê. Então bora cuidar logo aqui. Acrescentei um pouco de sal, a água, agora ele deixar cozinhar, deixar ficar bem molinha para depois nós dar continuidade ao nosso purê. Eu irei fazer o nosso arroz, que o fígado é rapidinho. Nossa batatinha já está cozida, o que eu queria fazer? Irei colocar aqui no prato e vou amassando. Estou fazendo aqui no sítio, viu? Aí depois eu mostro passo a passo para vocês do nosso purê maravilhoso. O arroz também já tá no fogo, arroz de alho. Pensa no arroz delicioso. Uma maravilha. Olha. Olha aí, pessoal, no meu purê eu coloquei mesmo só cebola, porque uma vez eu coloquei alho e o alho fica muito forte, eu fiquei arrotando só alho. Eu coloquei mesmo só cebola, leite. Aí depois eu vou acertar um pouquinho do sal. Eu coloquei aqui, ó, bastante leite. Deixei até um pouco meio ralo, ó, porque tem uns pedaços que ainda fica meio grande. Aí como ele vai cozinhando em fogo baixo, esses pedaços aqui vão se desfazendo. Então eu mesmo vou pressionando aqui, ó, pra poder se desfazer. O arrozinho aqui, ó, já tá quase pronto também. Aí vamos já fazer o fígado, delicioso. Aí, pessoal, coloquei um alhozinho aqui pra refogar em fogo baixo, pra poder colocar nosso fígado, né? Porque fígado, vocês sabem que não pode deixar em fogo alto, senão queima. Aí eu vou deixar mesmo só pegar aqui uma cozinha e coloco o fígado aqui pra dar uma refogadinha. E agora eu tô refogando a cebola e o pimentão. Ali é o tomate, eu gosto de botar por último, né? Deixa eu pegar só uma douradinha aqui e coloco o fígado e misturo tudo junto novo. E olha, meus amores, o resultado do meu fígado aqui, ó, maravilhoso. Gente, prefiro assim, com bastante caldo. Olha, pimentão, cebola, tomate. E esse aqui é o resultado. Agora bora almoçar. O resultado do meu almocinho, olha. No fígado eu coloquei extrato de tomate, açúcar, cebola, pimentão, tomate. Olha meu purê como é que tá. E bastante caldo. Então é isso, bora almoçar, né? Almoço, querem, querem, querem. Vamos almoçar aqui no sítio. Maravilhoso.
Já descansei aqui o almoço maravilhoso. Agora o que eu queria fazer? Tenho que cuidar das minhas plantas, dar uma limpada, jogar água nelas. Tenho que jogar também a terra dos gatinhos fora. Então tem algumas coisinhas pra organizar. Também vou cortar minha unha. Vão me acompanhando aí, meus amores, ó. Deixa like no vídeo e também se inscreva no canal. Já coloquei também umas plantinhas minhas no sol, ó. Depois eu vou ter que varrer aqui o chão, que eu vou daqui a pouco varrer a casa também. Coloquei elas aqui pra pegar um solzinho. Essa roxinha ali, ó, resolvi trazer pra cá, porque eu acho que ela não tá se dando muito bem lá dentro de casa. Então eu tenho 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 plantas aqui fora. Aí também vou dar uma olhada nelas e tirar esses matinhos aqui, ó, de dentro delas, das plantas. E o pior é que a maioria é ortiga, o que me deu alergia. Só que é ortiga de rato. A outra que me deu alergia, um outro tipo de ortiga, que tava até uma aqui agora. Eu tirei uma daqui e uma dali. Só que essas aqui eu vou botar minha mão na sacola pra poder tirar, pra mim não correr o risco, né, de pegar a alergia de novo. Aí essas outras duas aqui eu coloquei pra pegar um solzinho. Aí eu vou aproveitar, vou aguar elas também. E olha o dia como tá. Hoje o solzinho não tá pra brincadeira. O solzinho tá quente e Ave Maria. Mas assim que é bom. Já terminei de lavar o banheiro. Meu incenso aqui queimando, ó, pra tirar todas as energias ruins daqui da minha casa, em nome de Jesus e de mim também, ó. Amo demais o incenso. Não sei se vocês gostam, mas eu gosto muito. Mas agora eu irei varrer aqui minha casa, ó. Me acompanha aí. Oh,
varrer minha casa, mas a vontade mesmo que eu tava, pessoal, era de lavar, porque meu chão já tá precisando. Eu só não vou lavar agora, porque já tá muito tarde, já tô com medo da água acabar. Mas senão eu ia lavar, mas depois de amanhã que vai ter água de novo, né? Que só dá água um dia sim, um dia não. Vou lavar meu chão, fazer aquela limpeza mesmo pesada. Outra coisa que eu quero mostrar bem aqui pra vocês, que eu não tô nem acreditando. Gente, alguém me diz se eu rocei esse chão aqui semana passada. Olha o tanto de mato que já cresceu. Meu Deus do céu, não dá pra acreditar, sinceramente. Esses maiores aqui, ó, são plantas, né? Esse aqui dá florzinha, esse aqui são meus pés de mamão, ó, como já tá crescendo, cresce rápido. Aquele ali dá florzinha também, ó. Esses aqui também, ó, tem umas florzinhas muito bonitinhas, ó, que elas ainda vão nascer. Essas aqui tem outras também, ó. Aí aqui como é que já tá, meu Deus do céu, já tá cheio de mato de novo. Essas aqui são umas, minhas flores também, ó, elas estão fechadas agora, elas só abrem quando tem sol. Esse aqui é meu pé de mamão. Esse aqui, ó, pé de mamão, esse aqui é mato. E esse aqui eu resolvi deixar, ó, porque ele fica tipo parecido uma grama. Deixa eu mostrar aqui pra vocês direitinho, ó. Ó como ele fica bonitinho, ele cobre o chão todinho. Então esse eu resolvi deixar. Agora esses outros aqui, ó, gente, não acredito, sinceramente. Mas é assim mesmo. E olha o que temos de novo. Tá sendo direto, na verdade, ó. Mamãozinho quase no ponto de apanhar. Vou deixar passar mais uns 2 dias pra poder apanhar. Vou aproveitar, vou tirar logo essas folhas daqui também, que já estão secas. Pronto. Esse aqui foi o meu varalzinho que eu fiz, meus amores. Olha, ficou bonitinho pra me estender roupa. O bom de varrer a casa todo tempo, né? Lavar banheiro, deixar as coisas limpinhas, organizadas, é bom porque você vai só mantendo. Não precisa você estar fazendo aquelas faxinas toda vez pesada, né? Mas pelo menos uma vez por semana eu gosto de estar faxinando minha casa, deixando tudo limpo, tudo organizado. Aquelas faxinas mesmo pesadas. Mas como eu venho fazendo direto, aí eu fico só mantendo mesmo. Uma ótima dica pra vocês também, que são donas de casa. E meus amores, ó, não esquece, deixa o like aí no vídeo. E outra também, você que não é inscrito, ó, convido você a se inscrever no canal. Ó, aperta bem aqui no vermelhinho e se inscreva. E é isso, bora continuar que eu já tô quase terminando aqui, graças a Deus. Meus amores, acabei de organizar minha casa todinha, graças a Deus. Adivinha qual foi a lembrança que me bateu hoje, meus amores? Eu varrendo aqui o chão, lembrei de quando eu tava lá na casa da minha avó, morando na casa da minha avó. E eu comecei a vir pra cá, pra minha casa, né? Comecei a pintar a grade da janela, comecei a pintar o chão, comecei a pintar a grade aqui da porta, comecei a pintar minhas portas, que são pintadas também. Não sei se vocês são desse tempo, né? Mas eu creio que tem escrito sim desse tempo ainda. De quando eu tava começando, terminar de concluir as reformas pra poder me mudar. E vendo eu morando aqui já há alguns meses nessa casa, é tão gratificante. Você não sabe o quanto é gratificante a pessoa ter seu próprio canto, ter seu próprio teto pra dormir. Foi na base de muita luta, de muito esforço, né? Trabalhando durante 6 anos em pé, andando de um lado pro outro, sem sentar, sem descansar. Gente, foi muito, muito trabalho pra mim ter essa casa aqui. Apesar de ser simples, mas foi, custou um dinheiro, gente, um dinheiro bem alto. Então, vendo assim que muitas coisas eu fiz, né, braçalmente, vendo toda a luta que eu fiz, eu vendo assim hoje é muito gratificante. Todo dia eu agradeço a Deus por isso, por essas bênçãos que Deus tem na minha vida. Pode ser pouco para muitos, mas para mim já é bastante, porque para quem veio, né, da infância de extrema pobreza, de ter às vezes mau alimento para comer. Então, eu agradeço muito a Deus, né? Ainda tem muitas coisas que faltam melhorar, faltam encaixar. Mas tá tudo entregue nas mãos de Deus. Porque, independente de qualquer coisa, meus amores, Deus nunca me desamparou. Deus sempre ouviu minhas orações. E eu sou muito feliz e tenho minha fé muito grande. Eu digo muito que a fé, ela pode mover montanhas. Tudo que eu tenho hoje em dia, tudo que eu venho conquistando, tudo que eu venho alcançando, é na base de muita fé que eu tenho. Então,
Se eu conseguir, vocês também conseguem, sabia? Independente das coisas que vocês sabem, né, que eu passo, mas eu tô sempre aqui mostrando garra firme, forte. E é isso, a gente tem que ir pra cima. A gente não deve se baixar a cabeça pro mal, não, gente. A gente tem que correr pra cima do problema e resolver. Nada melhor do que resolver os seus problemas. Porque a gente ficar parado, sentado, deitado, se lamentando, chorando, todo dia falando coisa ruim, não vai adiantar de nada. Então, a melhor coisa que tem é a gente ir pra cima, correr e saber que tudo passa uma hora, né? Tudo é fase. E é isso, meus amores. Agora eu vou lanchar e vou levar vocês comigo também. Bora lá. Já cheguei aqui pra me preparar. Nossa vitamina gostosa, linda e maravilhosa. Olha quem tá ali cuidando das suas lindinhas filhas, que as galinhas estão destruindo. Deusa. Pessoal, é bom ter essas galinhas aqui, né? Muito lindo, mas também elas dão um trabalho que vocês não imaginam. Eu creio que, na verdade, essas galinhas eram pra viver presa, em algum local presa. Porque tem muitos inscritos também, né, que me dão dicas pra me fazer horta e tudo. Só que com as galinhas soltas, meus amores, não tem nem como eu fazer horta. Que elas vão destruir tudo. Se elas destruírem essas plantas aqui, ó. E essas aqui que ficam aqui em cima, imagine uma horta. Elas iam fazer a festa. Então, pra mim fazer horta, eu tenho que deixar elas presas, né? Fazer um chiqueiro pra elas. E também é complicado, gente. Porque, como eu disse pra vocês, o sítio não é meu. Eu apenas gravo aqui, né? Então, tem muitos donos e, às vezes, tem certas coisas que eu fico meio impossibilitado de fazer. Mas, tudo uma hora passa, né, gente? Um dia Deus pode abençoar também, né? Eu conquistar um espaço realmente que seja meu. A casa é minha, né? Como eu disse pra vocês, mas minha casa é pequenininha. E como elas dormem ali, ó, em cima do teto, aqui elas pulam pro meu quintal. Se eu fazer uma horta no meu quintal, eu até queria fazer. Se eu fizer, elas vão destruir tudo. Aí é complicado. Por isso, antes de eu fazer o lanche, eu vou ter que fazer outra coisa aqui, ó. Porque as galinhas, elas são quatro, só tem três ninhos. Então, o que que eu irei fazer? Eu irei tentar improvisar outro ninho bem aqui, ó, pra poder deixar as quatro chocando. Eita, meus amores, imagina o tanto de peitinho que não vai sair. Misericórdia, já tô até vendo. Só que quando eu soltar ele, gente, agora eles vão ficar sendo criados aqui dentro. Aí depois que ele já estiver bem grande, que a gente vai soltar eles. Porque os bichos estão comendo os pintos tudinho. Aí é complicado, né? O que que eu irei fazer pra lanchar? Peguei esses mamãozinhos lá de casa, né? Que eu tirei nos vídeos anteriores. Aí eu irei fazer o que? Irei abrir, descascar, fazer uma vitamina aqui gostosa pra gente lanchar. E é isso, bora me acompanhando aqui. Meus amores, as cascas eu jogo aqui pras galinhas comerem aí, né? Os galos. Olha como eles estão comendo aí, ó. Eles gostam. E eu raspei com a colher porque ficou mais fácil pra eles comer. Bom, pra me tirar. Eu coloquei aqui 3 colheres de leite em pó, coloquei um pouco de leite líquido, coloquei 3 colheres de açúcar, um pouco de água, agora irei bater nossa vitamina aqui para poder lanchar. Eita, vai ficar uma delícia. Vitaminazinha pronta, olha a maravilha, agora irei tomar aqui. Agora irei lanchar, ó, minha vitaminazinha. Minha vitamina, pessoal, eu acho que combina muito com pão, então eu gosto demais. Pão massa fina é pão de leite, né? Como as pessoas conhecem. Querem. Meus amores, e mamão tem benefícios muito bons. É bom para o intestino, para regular, para proteger o intestino. É bom para diabetes. Auxilia também no emagrecimento. Auxilia também na imunidade. Tem muitas propriedades bacanas. Eu gostei demais. E é isso, ó. Bora lanchar agora, né?
Pessoal, eu confesso que eu não resisti, olha. Eu peguei outro pão e outra vitamina pra comer. Tá muito, muito gostoso, olha. Vou lanchar de novo. Tá muito, muito bom, eu gostei demais. Não entendo, no começo do vídeo eu comecei a gravar, tava fazendo só o 2, ó. Aí de repente parece até que já tá de noite, mas não. Ainda tá cedinho. E olha como é que já tá aqui, ó. Querendo chover. O tempo já tá todo fechado e nublado. E olha as mangas. Praticamente já não tem mais. Eu tô olhando ali só 3 mangas. O tempo de manga já tá passando, ó. No chão nem tem mais mangas ali. Agora acho que vai vir muito é tamarindo. Esses pés ali, meus amores, são de tamarindo. E eu espero que tenha pra eu poder fazer muitas coisas gostosas aqui pra vocês. Pessoal, olha quem passou o dia sumido. Meu Deus, já tava preocupado, querendo saber onde é que espera assim a tava. Esperancinha não sei, mas assim por muito tempo. Quer me matar do coração, é gato. Menino procurando faz a hora esperancinha. E não sabe onde esperancinha tava. Olha a rosinha do deserto, pessoal, como tá linda. Ela disse que só é difícil, né, para botar flores. Mas ficou bonitinho com essas pedrinhas. Os cactuzinhos também da minha avó, que ela fez pra mim. Tão muito lindinho. Esse aqui ontem os gatos derrubou. Olha aí. Mas eles estão muito lindinhos, olha. Maior fofurinha pra quem é macaco. Uma beleza. Esse aqui ele já é mais peludinho. Parece que tem tipo uma teinha de aranha. E desse aqui ó, já parece que é normal. Desse aqui também. Muito lindos. Fiz aqui esse ninho meio que improvisado. Eu coloquei areia e umas folhas de banana. Aí a galinha que quiser chocar, ela coloca os ovinhos delas aqui, ó. Minha avó disse que a maioria dos ovos desses aqui estão estragados, né? Aí eu não sei. Porque como tem muito galo, aí estão gorando os ovos. A gente tem que deixar só um galo. A gente tá tentando pegar o galinho, né? O amarelinho que fica baixando as outras galinhas pra poder tirar. Então não tá deixando ele, tá baixando as galinhas também. Já está de noite também, já tirei até aqui minha barba, olha. Deixei bem limpinho, que amanhã eu quero resolver umas coisas. E já está de noite, ó. Já tomei banho. Então é isso, meus amores. Esse foi mais um vídeo para o canal. Só vim mesmo aqui encerrar. Vou deixar aqui uns videozinhos, ó, no final para vocês assistirem. Ative o sininho de notificações. Deixe o like, se inscreva no canal. E até o próximo vídeo. Beijo, tchau!